medo de ele falar meu lá longe. Acho que está. História, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. Rapaziada, calma, calma. Vai começar o vídeo, mas tem uma notícia boa. A gente vai fazer uma minissérie preparando um Polo TSI e preparando um Onix Plus também turbo. E depois vai colocar um correr contra o outro. E ó, Jetta é preparado pela Torque One. Esses dois carros foram preparados pela Torque One. E o mais da hora, agora, nesse mês de novembro, eles jogaram o preço do Pigback lá embaixo. E nos outros produtos, todo seguidor tem desconto também. Então aproveita, cara. Vai na Torque One, fala que veio da AW Brasil, que você vai ganhar um puta desconto. E vai parar de tomar benga. Seu carro vai começar a ser bengador. Tá na hora já, né? Bora pro vídeo. Fala, rapaziada. Começando mais um vídeo top aqui no canal. Eu sou o Dub. Estamos na Torque One. Cadê? Tem um logotipo aqui? Tem ali em cima? Não sei se eu sou cego. Ah, eu sou muito bonito, velho. Olha. Eu sou sexy, não sou? Não. Sexy lugar. Obrigado. É o banco mais sexy do mundo. Captou, viu? Captou. Isso dá briga, você sabe, né? Dá briga. Na descida você não pega a minha cadeira dentro de não. Rachador? O que é? É um cara que vai. Pra trocar demais. E aí, rapaziada, hoje a gente vai gravar esse carro aqui, ó. Este Manco 1.0, deixa eu dar um zoomzinho de tetra. Esse carro a gente vai gravar. Na verdade, essa semana inteira vai ser só dele praticamente. Eu já vou falar o quê? Seguinte, rapaziada. Essa semana a gente vai gravar agora. A gente vai colocar o Pigback no carro dele. Vai colocar o gas pedal. E ele vai dirigir o carro. Vai falar a diferença de um carro 1.0 com o Pigback da Torque One. Com gas pedal, o que que dá, o que que não dá. Se você quiser também pro seu carro, não importa qual carro seja, tem desconto do seguidor, tá? E depois a gente vai gravar, meu. Vai ter a gente rebaixando o carro. Vai ter colocando as rodas aro 18. Então essa semana inteira só vai ter vídeo muito louco. Já se inscreve aí no canal, deixa aquele likezinho de tetra. E bora mostrar um pouquinho do carro pra vocês, pera aí. I've been walking around like I don't give a fuck. For the better, baby, I don't talk too much, I'm never speaking up. I just keep my secrets hidden. Tell me lies, oh you graduated with a 3.5 GPA in communications and you in LA for the day. This is your vacation, brought your friends into my crib. Estamos aqui com o Ale já. Ale já. Do. Seu carro tem envelopamento Taltac. Isso. Azul acetinado, né? Satin Deep Blue. Satin Deep Blue. Que demais! Tem intake, a pressurização completa. Isso. Válvula de alívio. Downpipe. Perfeito. Escape completo, né? Tá com o pigback atualizado da Torque One. Exato. Que é o que a gente tá fazendo. Ele já tinha pigback, mas veio atualizar. A Torque One, eles ficam sempre melhorando o pigback. Melhoraram agora, você veio atualizar. Já tem o gas pedal também, pra tirar o atraso do acelerador. E esse carro tá quanto de motor, mais ou menos? Bom, sem atualização, 144, 145. E agora com a atualização vai pra um 155 arredondado. Por aí, por aí. Mais um quilo de torque. No carro 1.0 é muita coisa, mano. Na rua, nossa, tá bengando geral que eu sei. Isso é louco. Na arrancada ele quase ganhou de mim, velho. Lembra? Pois é. Opa. A corrida mais emocionante da minha vida foi com ele. Michael Phelps, braçada com braçada. Andy Kevich, vai perder, vai ganhar, vai perder, vai ganhar, vai perder, vai ganhar, perdeu! Ó, rapaziada, o motorzinho tá muito bem feito. Só imagina que a gente colocar a roda e a suspensão, hein? Que é o final da semana, né? Vai ser a semana inteira sua. Não vejo a hora. Então você vai ter um carro preparado forte, tá? Stage 2, né? Stage 2. Preparado forte, mais 150 cavalos no carro 1.0, com roda, com suspensão. Preparada pra isso. Preparado, envelopado. Ainda vai fazer o farol, né? Lá no Dri. Ainda vou fazer. Mas uma coisa mais pra frente. Esse carrinho vai dar trabalho, hein? Esse bengador nato. Bom, galera, então vamos aqui fazer a atualização que lançamos recentemente pro Pigback do Polo TSI, né?
Pra quem não sabe, o piggyback é um chip de potência externo plug and play. Então ele não corta fios. Ele fica... Aqui a gente fez o acabamento exatamente pra ele ficar aqui, né? A gente consegue colocar ele dentro da bag aqui da bateria. No caso do Polo fica bem legal, fica escondido. Aqui eu tô com o jumper porque a caixinha eu já levei ali pra dentro, a unidade do pig. E a gente vai fazer a atualização aqui no computador. Então é uma atualização, galera, relativamente pra ser executada, né? Pra atualizar o equipamento, relativamente simples, né? A gente vai injetar, na verdade, um novo software aqui na caixinha, que inclusive eu já tenho ela até bem engatilhada aqui. E aí a gente vai injetar, e aí o carro, colocando o pig ali, ele já vai se adaptar e já vai ficar legal. Falando um pouco da atualização, mudou bem o carro, tá? É uma atualização aí que elevou bastante a potência. Em baixa e média rotação a gente obteve aí cerca de 12 cavalos de motor de ganho aqui no nosso dinamômetro. Então muda muito o carro. Falando de pressão da turbina, que é principalmente o que o piggyback atua, mudou de 1.5 para 1.6 o pico, considerável, né? Ganhamos aí cerca de 100 gramas de pressão, então ficou bem legal. E a sustância também, em alta principalmente, o carro ficou bem melhor. A gente sabe que essas turbinas do 1.0 TSI, elas são pequenas justamente para acender bem cedo, para você ter aquele torque logo em baixa, mas consequentemente em alta a gente perde um pouco de eficiência. Com esse piggyback a gente conseguiu melhorar um pouco essa alta, então a gente conseguiu segurar também cerca de 100 gramas a mais em alta. E a gente já sente bastante isso mesmo nessas turbinas aqui. Qualquer mudança em alta a gente já consegue, já é bem perceptível na rua. Somando ainda com essa pega bem melhor, você consegue sentir realmente que o carro mudou demais. Tá? A questão de torque também a gente ganhou cerca de 1 kg em baixa e média rotação, então uma diferença gritante para o piggyback anterior. Já era muito bom, os clientes já adoravam e agora com essa atualização ficou bem melhor. E bom, aqui basta a gente conectar a caixinha aqui no chicote, que já estava no carro, e praticamente pronto, né? Aí é só encaixar ela ali no acabamento dentro da bag. É sempre assim, né? Você vai gravar. Feito. Falando um pouco agora sobre essa atualização também, ela mudou bem. A partir do mapa 4 você já sente diferença pro piggyback anterior. Questão de potência, não mudou tanto do mapa 4 pro mapa 6. O que a gente tem é essa inclinação, realmente a pegada do carro. Então a gente vê que tem polos e polos, né? Alguns são mais sensíveis, outros nem tanto. Então uns aceitam melhor o mapa 6 e outros aceitam melhor o mapa 5, o mapa 4. Esse daqui, inclusive do Alê, andou sempre no mapa 4, que foi o que ele sentiu a maior diferença. Varia muito de carro para carro, usuário para usuário do carro, então tem essas diferenças também. Nem sempre o mapa 6 vai ser o melhor e nem sempre o seu carro também vai aceitar com facilidade o mapa 6. O que a gente sugere é colocar no mapa 4 e subindo progressivamente, e às vezes, se você preferir, nem subir, que às vezes o mapa 4 já te atende perfeitamente, ele já fica muito legal. Então é isso daí, agora é só dar um rolê e se divertir. Rapaziada, estamos eu, o Ale, o Gustavo vai entrar agora. Vamos colocar a câmera para gravar da GoPro ali, vocês vão gostar. Estamos no pedal 6. Mapa da piggyback está... Tá no 6, ele colocou no 6. Então a gente vai andar aí com mais 150 cavalos no que o carro aguenta. Tudo que dá. Tudo que dá. Tô, né? Vamos ver. É aquele 1.0 que não é 1.0, né? É 1.0 com um ar de superioridade, né? Você tá falando sério? Eu já andei nesse carro. Já vi da Benga em 2.0, em da Benga em 1.4 turbo. Mas não tava tão forte, né? Com gas pedal e a atualização do piggyback. Aí a gente vai ver. Tá porra. Caralho! Tá que pariu. Pô, esse carro é muito gostoso, velho. Mano, o painel desse carro aqui, ele é maravilhoso, né? Nossa, esse espirro é maravilhoso do turbo. Eita porra. Pô, esse painel digital é lindo, né, mano?
pedal tá muito sensível, velho. Você é louco. E aí, tá gostando? Agora tá vingador? Puta que pariu. Agora é um vingador nato. Eu não tô nem apertando o acelerador, velho. Não tô nem apertando o acelerador e... Mano, eu adoro esse painel digital do Polo, velho. Que merda, hein? Assim pra galera, até pra quem não sabe, né? Por exemplo, meu carro tá com 260 cavalos. Se eu mudo ele pra 270, você vai sentir uma certa diferença. Agora, num carro de 150 cavalos, você mudar ele de 145 pra 155, é muita coisa que você aumentou. Você vai sentir a diferença muito mais fácil. Ainda mais que você tá com... É da puta! Eu tenho nem força pra me segurar, velho. Quase caí aqui, ó. O bagulho tá mudando. Tá com quantos quilos de torque? Uns 25 agora, né? Agora deve tá com uns 25 por aí. Foi o que ele falou. No carro 1.0, cara. Tesão, tesão, tesão. Ó, o exército. Antes desse up que você deu, né? Quais carros você já pegou? Tem um cara aí que você conhece. É um cara aí que tem um 2 litros. Ele jura de pé Ford junto. Fox. Eu não queria falar que eu quero carro, porque senão ia dar na muita cara, sabe? Chupa bigode. Chupa bigode, hashtag. E ele jura de pé junto que ele não tomou benga, mas você tava junto, tomou, né? Então. Tomou. Teve a Tiguan. Teve uma Tiguan. Teve uma Tiguan Turbo 1.4, né? A Tiguan não, a T-Cross 1.4. T-Cross 1.4. Exato. Andei muito, muito forte em cima. E, bom, outros, um upzinho na já. Na chuva, você andou do meu lado. Na chuva eu te andei junto. Exato. BMW 320. Deixa quieto, né? A gente nem precisa nem comentar. Isso eu tava junto também, foi hoje, inclusive, vindo pra cá. Mas, cara, agora eu quero ver com esse mapa novo. Bom, área 011, estamos aguardando o próximo evento pra gente testar. É estranho, né? Você vê um carro 1.0 passando de 150 cavalos, né, velho? 25 de torque, é muita coisa no 1.0, é cara. Pra será que vai ficar demais pra cidade, não? Olha isso. Tem como segurar. Não esquece que isso é atropelagem, tá? Segurar a câmera é difícil. Eu vou botar no tudo que dá. Tudão? Tudão. Desligou o controle de tração, ó. Controle de tração desativado. Bora no tudo que dá. Colocar a bombetinha bonitinha aqui, ó, pra ficar no crime. Que puta cara de playboy mimado do cara aí. Nossa! Tem Lautz Control! Lautz Control é meu pé no... Ufa! Fiquei com medo de ele falar meu Lautz. Eu acho que tá forte. Galera, agora aumenta o volume aí que a gente vai testar a reduzida do carro. Eu vou mostrar pra vocês, mano. Se liga. Ó a reduzida. É muito gostosinho. Dá um pipe, válvula de alívio, pressurização perfeitinha. Fica muito gostoso, mano. Essa semana vai dar o que falar esses vídeos, hein? Porra. Já deixa o like, né? Já deixa o like. Exatamente, galera. Deixa o likezinho aí. Rapaziada, deu um rolê. Ficou animal. O feedback do Alê também provou pra vocês, né? Como tá bom. Quero muito ver esse carro na arrancada. Não chegou a hora ainda. Vamos colocar ele na arrancada no dia certo. Colocar do lado do Jetta. Porque dá pra comparar. A gente sabe como é que tava antes com o meu Jetta. Contra o meu Jetta. Vamos descobrir agora. E pra saber, amanhã vocês vai sair em sequência. A gente vai gravar agora, ó. Este Up Stage 3. Daquele monstro ali atrás. Turbo diesel, né? Bom, e é isso aí, rapaziada. Vamos gravar esse Up Stage 3. A gente vai passar no dinamômetro. Quero ver o que, que vai dar, porque esse carro aqui tá forte. Tá com misto quente da Torque One. Tá até ali, ó. O bichinho ali, ó. Tchua! No editor vai fazer a mágica. Ele faz a mágica. Então é isso aí, rapaziada. Amanhã, à tarde, mais ou menos umas 18 horas, vai ter a continuação desse vídeo. Tamo junto, até amanhã. Um beijo do Tetra, deixa aquele like e é nóis.